Não, não nos conhecíamos, não. Não, não. Ben, boa tarde a todas e a todos. Chegamos xa á última sesión deste foro. E para pechar, temos o prazer de que estea con nos hoxe toda unha autoridade da lingüística portuguesa, non? Sobre todo da historia da lingua portuguesa, que para nos é todo unha referencia a Ivo Castro. Ele é catedrático da Facultade de Letras da Universidade de Lisboa, onde ensina Historia da Lingua Portuguesa e Crítica Textual. É director do Centro de Lingüística da mesma universidade e coordenador da equipa PSOA do Ministerio de Cultura. Foi, ademais, conselleiro do Buró da Societe Lingüística Román e director da Biblioteca da Facultade de Letras de Lisboa. E tamén director da Cátedra de Estudos Galegos, non? É socio correspondente da Academia das Ciencias de Helsinki e da Real Academia Galega. Ten numerosos libros publicados, os que moitos son referencia para nós, sobre todo todos aqueles referentes á historia da lingua portuguesa, non? Ivo centrará a súa intervención no ámbito da lusofonía, explicarános o concepto de lusofonía e a situación actual, centrando sobre todo a Galiza nese espazo cultural e espazo simbólico, non? A continuación serán Elías Torres e Rosario Álvarez quen teñan a oportunidade de exercer diso que chamamos retrucantes, non? De avaliar ou contestar a intervención de Ivo. A Elías e a Charo, todos os conocemos. Elías é profesor de lingua portuguesa na Universidade de Santiago, nestes momentos vicerreitor de Cultura. Rosario, bueno, aparte de ser catedrática da universidade, foi directora do Departamento de Filoloxía Galega e, na actualidade, directora do Instituto da Lingua Galega. Entón, damos a palabra xa a Ivo e despois aos retrucantes. Muito obrigado. Antes de máis nada, teño que agradecer ao Conselho de Cultura Galega este convite para estar aqui nesta tarde de sexta-feira, um pouco quente, com este público a quem espero não desapontar demasiado. Quero saudar os meus dois queridos amigos de há tantos anos que vão retrucar ao que eu vou dizer, e quero sobretudo agradecer a quem me deu este tema de que vou falar, a prova de confiança que fizeram, porque sabendo com certeza as opiniões que tenho acerca do conceito de lusofonia, mostraram que confiavam na minha capacidade de diplomacia para tratar um tema que pode ser bastante espinhoso. Aceitei o título que me deram, Galiza no espaço cultural e simbólico da lusofonia. Não discuti o título, não discuti a proposta, aceitei imediatamente, porque um português nunca pode recusar uma oportunidade de vir falar a Santiago, especialmente num local como este, nas barbas do apóstolo, com a gaita que estava a tocar. E era uma hipótese irrecusável. Mas não deixei de o fazer com uma certa reserva mental, pensando que o título que me propunham era um título com algumas complicações e que dá direito a alguma discussão, a qual começa agora. No título há várias ideias distintas, uma das quais me parece ser Galiza e lusofonia têm algo a ver uma com a outra. Outra ideia é existe lusofonia. Ambas me parecem merecedoras de discussão. Uma terceira ideia
essa não merece discussão de espécie nenhuma. É a ideia de existe Galiza e ainda bem que assim é. O tema e o termo de lusofonia têm vivido uma alta vida durante as últimas décadas, pelo menos em Portugal. Nascidos de uma rara coincidência de vontades políticas luso-brasileiras, encontraram bom acolhimento na imprensa, nos meios ligados às artes performativas, que são sempre ávidas de públicos alargados, e também encontraram bom acolhimento no discurso económico-industrial, que tem igualmente avidez por públicos alargados, mercados alargados, diria melhor. É uma ideia inegavelmente atrativa, porque sugere que um produto cultural ou um negócio saído de Portugal pode ser bem acolhido no resto do mundo onde se fala português, bastando para isso usar lusofonia como palavra-chave, palavra-passe. No plano europeu, sabe bem usar as enormes estatísticas dos falantes do português, estatísticas emprestadas maioritariamente pelo Brasil, para compensar a reduzida dimensão que a nossa língua tem no espaço comunitário. No plano mundial, é reconfortante a existência de uma comunidade de Estados lusófonos que fica ao lado de outras associações de Estados, como a Commonwealth ou a comunidade francófona. Tudo isto corre a favor da fortuna que o termo lusofonia tem gozado, pelo menos, repito, em Portugal. A insistência nesta ressalva, pelo menos em Portugal, deve-se à impressão, à minha impressão, de que os sentimentos e as manifestações são menos entusiásticos no Brasil, a não ser em certos ambientes muito estreitamente ligados a Portugal, tão estreitamente ligados a Portugal que os brasileiros lhe chamam de ambientes de luso-portugueses. Quanto à África, mais do que laços lusófonos, o que importa às antigas colónias é um país europeu que acolhe a sua imigração e que se sente com deveres para com elas. Por estas razões, deduzo desde já uma primeira conclusão. A ideia de lusofonia não está igualmente distribuída por todo o mundo lusofalante. Este desequilíbrio, associado a características determinantes como o caráter multinacional do mundo lusofalante e a dispersão geográfica dos seus territórios, justifica que se concebam preocupações com a unidade da língua. É certamente prematuro, no caso do português, afirmar que ele está a dividir-se numa família de línguas, como se diz do inglês e como aconteceu há milénio e meio com o latim. Mas as circunstâncias da geografia da sociedade e da comunicação permitem admitir que o mais provável desenvolvimento que a história nos reserva será a fragmentação do sistema linguístico português. Por mais longínqua que essa fragmentação se apresente, a sua antevisão não deixa de ter consequências próximas. Perante a ameaça ou a inevitabilidade da perda da unidade da língua, dois modos típicos e claramente distanciados de reação ocupam há bastante tempo o terreno e podem ser reconhecidos como uma pulsão unificadora e uma pulsão separativa que, alternadamente, condicionam o viver em comum dos habitantes do mundo lusofalante. Todo o projeto da lusofonia pode ser explicado pela pulsão unificadora, a qual foi exemplarmente teorizada por Manuel de Paiva Boléu, professor da Universidade de Coimbra, já falecido, num simpósio de 1967, quando, nessa altura, os parceiros reconhecidos eram apenas portugueses e brasileiros. E quando ainda ninguém se tinha lembrado de criar nenhum termo imitado do francês francofonia. Acima de algumas tarefas urgentes, como a unificação da nomenclatura gramatical ou o acordo ortográfico, o importante para o professor de Coimbra, Paiva Boléu, era a missão, e agora leio a primeira citação, tem a folha,
a missão de se criar nos portugueses e brasileiros uma mentalidade e uma consciência de unidade da língua em que sejam aceites, dentro da norma culta, certas divergências de pronúncia, de léxico e, embora em menor escala, de construção sintática, divergências essas que não afetam a mencionada unidade idiomática. Muito bem. Esta missão de criar consciência da unidade da língua manifestou-se plenamente com o Acordo Ortográfico Luso-Brasileiro de 1945, que aspirava a reunificar, através de uma ortografia comum, as variantes nacionais, portuguesa e brasileira, em todas as suas manifestações, mesmo lexicais, sintáticas e fonológicas. E prosseguiu com novas tentativas ortográficas nos anos 80, manifestando-se hoje como justificativo de certas organizações políticas, como a Comunidade dos Países da Língua Portuguesa e o Instituto Internacional da Língua Portuguesa, entidades cujas modestas, para não dizer inexistentes, realizações não garantem o êxito desta polução unificadora de que tenho estado a falar. Num outro nível de qualidade, a mesma polução reconhece-se em obras importantes como a Nova Gramática do Português Contemporâneo, que Celso Cunha e Luís Filipe Lindley Sintra publicaram em 1985, simultaneamente em Lisboa e no Rio de Janeiro, com a finalidade de mostrar como se conciliam as normas cultas, falada e escrita, do português europeu, brasileiro e africano. Todas as regras desta gramática são apoiadas em duplos testemunhos, provenientes de textos literários, exclusivamente de textos literários, de pelo menos dois dos continentes, sendo essa uma das primeiras vezes que a África foi reconhecido o papel de parceiro linguístico. A polução separativa, a outra polução, como é natural, foi brasileira de origem e manifestou-se destacadamente na literatura brasileira desde o romantismo ao modernismo, chegando a provocar um debate de limites estritamente nacionais sobre se a língua deveria ou não ser designada de língua brasileira. Nos dias de hoje, encontra apoio nas observações de muitos linguistas, não só brasileiros, mas também portugueses e, porque o assunto lhes diz respeito, também africanos. Situa-se o seu zénite, desta polução separativa, na recusa brasileira de aderir ao Acordo Ortográfico de 1945, mantendo assim o campo dividido entre dois códigos ortográficos, um privativo do Brasil, o outro comum a Portugal e às suas antigas colónias. Neste preciso momento, decorrem iniciativas governamentais que podem modificar esta divisão do mundo. A isso me referirei mais adiante. Gostaria, para terminar este ponto, de poder acrescentar que as duas poluções não se etiquetam como decorrendo de atitudes nacionais e muito menos nacionalistas. Mas não estou seguro de que seja sempre assim. A polução unificadora, como disse, constitui o motor da ideia de lusofonia. Em Portugal, foi-lhe dedicada há muito poucos anos uma densa obra de caráter enciclopédico, intitulado Dicionário Temático da Lusofonia, publicado em 2005, simultaneamente com Lisboa, em Angola, Moçambique e Cabo Verde, mas curiosamente não no Brasil. Entre os seus colaboradores de muitas nacionalidades figuram três importantes intelectuais galegos: José Luís Rodrigues, Carlos Quiroga e o meu amigo Elias Torres. E eu próprio. A iniciativa e a direção deste dicionário deve-se a um dos principais promotores portugueses da ideia lusófona, Fernando Cristóvão. O meu colega Fernando Cristóvão foi, durante muitos anos, o presidente do ICALP, o Instituto de Cultura e Língua Portuguesa, antecessor do atual Instituto Camões. Foi nessas funções oficiais que teve que foi, em Portugal, o introdutor do conceito de lusofonia e o seu principal teorizador, como vamos ver. Neste dicionário de que estou a falar, a entrada lusofonia é da autoria de Fernando Cristóvão, como não podia deixar de ser. Ele teoriza nos seguintes termos, é a citação número 2. A lusofonia não se esgota no comum uso da língua, mas de tudo o que o diálogo por ela possibilitado e facilitado proporciona.
A aproximação dos países, na economia, na religião, na ciência, no desporto, em todos os alinhamentos, também políticos. Mas também parece óbvio que por serem tais aproximações e parcerias facilitadas pela língua, ela, a língua, assume uma importância basilar e prévia a quaisquer entendimentos. Daí que as primeiras preocupações da lusofonia se voltem para as questões da língua, do seu enriquecimento, defesa, difusão e ensino. Sobressaem nesta difusão, nesta definição, alguns quase sinónimos. Diálogo, aproximação de países, alinhamentos, parcerias, entendimentos. Todos eles convergindo para um sentido que não pode deixar de ser percebido como a essencial razão de ser da lusofonia: a construção de uma aliança entre os países e comunidades que falam português. Muito bem. O espaço que estes países e comunidades vivem está organizado, segundo Fernando Cristóvão, em três círculos concêntricos de valores reunidos pela língua comum. Ao primeiro círculo, terceira citação, pertencem os 8 países que têm o português como sua língua materna, oficial ou de património, o nome deles, e regiões que pertencem a outros países e culturas, mas com as quais partilhamos ou partilhamos a língua e a história. Ainda pertencem a este primeiro círculo, porque falam ou falaram português, suas variantes ou crioulos, a Galiza, Casamansa, no Senegal, Ilha de Anobon, Ajudá, no Benin, Goa, Damão, Dio, Mangalore, Meié, Foz do Coxim, Telecherry, Chaul, Codalay, Coromandel. E ainda nos são próximos os crioulos de Malaca, Vaipim, Batikaloa e Putalã, no Sri Lanka. Na Oceânia, os de Bali, Java, Brastagi e Tugu, Kuala Lumpur, Penang, Jeové, Taiping. E os de Curaçao, Aruba e Bonaire, além do de Suriname, na Guiana Holandesa. O segundo círculo, mais exterior que o primeiro, é constituído pelas outras línguas e culturas de cada um dos 8 países e das regiões lusófonas que se encontram em contacto entre si e com a língua comum. Finalmente, o terceiro círculo é formado pelas instituições, grupos e pessoas não pertencentes a países e regiões lusófonas, mas que mantêm com a língua comum e as línguas e culturas dos 8 países um diálogo de erudição, amizade, simpatia e interesses vários. Encetando, também agora, um diálogo de amizade e simpatia com este mapa da lusofonia que, pela generosidade das inclusões e a largueza dos horizontes, verdadeiramente poderíamos classificar de mapa mundi, encontramos alguns pontos dignos de menção não concordante. Graças ao modo como está concebido o terceiro ciclo, pode ser considerado como lusófono o Instituto Ibero-Americano de Berlim. Paul Tessier e Claude Lévi-Strauss passam a ser cidadãos lusófonos, e não apenas sábios que dedicaram trabalhos fundamentais à língua portuguesa e à antropologia do Brasil, respectivamente. A lusofonia, se entendo bem, deixa de ser uma realidade cultural que pode ser estudada pela ciência para se tornar propriamente um ramo da ciência. Derrubam-se as fronteiras entre o ser e o observar. Para citar Camões, ao contrário, transforma-se a coisa amada em amadora. Outra reação. Nas listas dos territórios lusófonos, onde está Macau? Dada a reduzidíssima vitalidade do português neste território da China, que até há poucos anos era administrado por Portugal, a omissão de Macau não é grave. Provavelmente o nome perdeu-se entre as várias séries toponímicas que vos li. Mas a questão é esta: Macau destinava-se a ficar junto a Timor ou deveria figurar entre a série de crioulos que fazem companhia à Galiza? Outra pergunta: serão os crioulos colocados no primeiro ciclo que vimos
línguas autónomas ou variantes das línguas coloniais que ajudaram à sua criação? Em cima desta, outra pergunta. Estará ainda por encerrar o debate a respeito deste velho tema? Espera-se que os crioulos de base lexical portuguesa, por essa razão, sejam mencionados em qualquer enumeração compreensiva dos arredores linguísticos do português. Mas mais apropriado pareceria encontrar-lhes lugar no segundo destes círculos que enumeramos. Acontece que o círculo intermédio, o segundo círculo, não se destina a acolher os crioulos. Está, em vez disso, reservado a línguas, umas exóticas, outras menos, línguas que, pela definição dada, coabitam com o português e suas variantes nos seus diversos espaços nacionais, ou seja, línguas como o Xingu, no Brasil, o Fula, na Guiné-Bissau, o Nyungwe, em Moçambique, o Quimbundo, em Angola, e como evitá-lo, o castelhano, o catalão, no Estado espanhol, no caso de se verificar a condição prévia de o galego pertencer ao primeiro círculo da lusofonia. Como evitá-lo? A única maneira parece de ser, considerando que o galego não pertence a nenhum dos círculos da lusofonia. Sobre pontos particulares como estes, paira e impõe-se o que me parece ser uma visão excessivamente amplificada da lusofonia, a qual Fernando Cristóvão, que tenho analisado até agora, está longe de ser o único autor a defender. Entre outros autores que têm exprimido pontos de vista semelhantes ao seu, conta-se uma especialista da diáspora da imigração, a socióloga Maria Beatriz Rocha Trindade, que já em 1998 definiu assim lusofonia. Quarta citação. Compreende os falantes da língua portuguesa, seja ela materna, oficial ou estrangeira. Os espaços onde se situam esses falantes e, por extensão, os eventualmente não lusófonos que os habitem. Os países soberanos onde essa língua é predominante e, bem assim, as comunidades minoritárias que se reclamam do português ou da correspondente cultura ou de uma ancestralidade conhecida ou simplesmente provável que com Portugal esteja relacionada. Poucos territórios, na verdade, poucos seres humanos escapariam a uma tal concepção de lusofonia. Sem dificuldade concederemos que a prevalecer esta cosmografia, Galiza, sem dúvida, tem todo o direito a um lugar central nela. Mas importa não esquecer que a ideia lusófona está longe de congregar adesões gerais, mesmo em Portugal. É sintomático que um historiador como José Matoso possa ter escrito um livro intitulado A Identidade Nacional, em 1998, o mesmo ano da citação anterior, sem sentir necessidade de uma única vez aludir à lusofonia. É possível este silêncio explicar-se, no caso de Matoso e de muitos modernos historiadores portugueses, pela concepção que têm de Portugal como um país essencialmente europeu, cuja expansão extra-europeia e suas consequências não são fatores essenciais para o entendimento da nação. Veja-se o reduzido espaço que aos descobrimentos e à fase colonial portuguesa é atribuído na história de Portugal que Matoso coordenou. Nem todos os autores se ficam pelo silêncio de Matoso. Um formador de opinião altamente respeitado, como Eduardo Lourenço, definiu lusofonia nos termos da citação 5. Uma esfera de comunicação e compreensão determinada pelo uso da língua portuguesa com a genealogia que a distingue entre outras línguas românicas e a memória cultural que consciente ou inconscientemente a ela se vincula. Nesse sentido,
É um continente imaterial disperso pelos vários continentes onde a língua dos escritores se perpetuou essencialmente a mesma, para lhe chamarmos ainda portuguesa, e outra, na modulação que o contacto com novas áreas linguísticas lhe imprimiu ao longo dos séculos. Esta definição, que pareceria subscrita por lusofonista fervoroso, de facto não põe em causa o papel da língua portuguesa como veículo de comunicação transcontinental, essencialmente intacta apesar de mudanças locais. O que, na visão de Eduardo Lourenço, compromete o funcionamento da lusofonia não é a máquina de cena, mas os atores que nela se movimentam. Mais exatamente, são os discursos culturais de cada um dos países a respeito do outro que lhe merecem páginas severas e equitativamente distribuídas. Número 6. O discurso cultural brasileiro exprime e faz corpo não só com a pulsão grandiosa e mítica que atravessa a atual realidade brasileira e condiciona as suas perspectivas hegemónicas em todos os domínios, mas também com essa rasura já antiga da raiz lusitana de onde procede. Mas esse discurso, com o seu ressentimento latente, não é nada como o discurso português sobre o Brasil, discurso onírico e criador do permanente quiproquo das nossas relações com a famosa cultura brasileira a que chamamos irmã, por não ousarmos chamar-lhe filial. O discurso português sobre o Brasil, tal como uma longa tradição retórica e historiográfica recita e reescreve sem cessar, é uma pura alucinação nossa, que o Brasil, pelo menos desde há um século, nem ouve nem entende. Tudo isto, racionaliza Eduardo Lourenço, faz parte da ordem natural das coisas. Não é um drama, mas um afastamento de facto. Por isso, conclui que portugueses e brasileiros, segundo o número 7, nunca formaremos um conjunto, no sentido de comunidade linguística ou cultural, nem mesmo acrescentando o contributo dos novos países africanos de expressão portuguesa, capaz de constituir um polo de influência histórico-política no mundo, como indubitavelmente será o caso dos países de expressão hispânica. Quando, diremos nós, no Brasil, em Portugal ou em África, respeitados intelectuais se pronunciam deste modo, é caso para perguntarmos que socorro poderá ainda esperar a pulsão unificadora dos nossos povos. Mas esses próprios críticos dão uma resposta surpreendente. Põem em questão a lusofonia de diversos pontos de vista, geoestratégicos, culturais, históricos, mas aceitam que ela tem, pelo menos, um fundamento indiscutível. Esse fundamento constitui, nas palavras de Eduardo Lourenço, uma comunidade que tem como único elo incontornável a língua, o que confere um peso dramático ao que os linguistas tiverem a dizer sobre o assunto. Não sei se Fernando Cristóvão teve em conta, entre as suas influências, uma outra proposta de organização do espaço lusófono, de geometria muito semelhante, embora claramente distanciada na índole e nos pressupostos. Essa proposta, apresentada em 2004, portanto, um ano antes da publicação do dicionário temático, também organiza o espaço internacional da língua portuguesa em três círculos concêntricos em torno da variante europeia. É uma organização eurocêntrica. O número 8. O círculo mais próximo de Portugal, entenda-se, é o da imigração, que na realidade contém uma imigração de longo curso, constituída pelas comunidades que deixaram Portugal há muitos anos, foram para muito longe, Brasil, Estados Unidos, Pacífico, e cujas novas gerações estão plenamente aculturadas às sociedades em que vivem, dispondo de conhecimentos residuais do português, alimentados mais pelos estereótipos dos pais e avós do que pelo contacto regularmente atualizado com Portugal.
Ao lado dessa imigração de longo curso, perfila-se uma outra imigração costeira, de caráter menos definitivo, pois se dirigiu a países europeus, de onde é fácil regressar todos os anos a Portugal. O segundo círculo é constituído pelas comunidades que falam português nos países de descolonização recente. É boa nova verificar que em países como Angola e Moçambique, a população que adquire o português como língua materna está a crescer muito rapidamente, embora as causas imediatas do fenómeno sejam a concentração em torno das respectivas capitais de massas de refugiados aloglotas que, para língua veicular, apenas podem dispor do português. Finalmente, o terceiro ciclo é o brasileiro. No Brasil, o português é a língua materna universal, com padrões próprios que não reconhecem hoje o padrão europeu. O Brasil partilhou com Portugal os últimos 500 anos de língua comum e, sob certos aspectos, conservou-a melhor do que os portugueses. E depois dou alguns exemplos que agora vou saltar porque daqui a pouco me mandam calar. Como facilmente se reconhecerá, nada nesta proposta pode ter influenciado Fernando Cristóvão, a não ser porventura, a imagem dos círculos concêntricos. Segundo esta visão do mundo, obtida do ponto onde um português assenta aos pés, não tem em lugar os falantes do português como língua estrangeira, caso dos lusitanistas, nem dos falantes de crioulo, a menos que falem igualmente português como língua segunda, caso de muitos cabo-verdianos e são-tomenses, mas menos de guineenses, nem os falantes de outras línguas do mesmo Estado, caso da maioria dos moçambicanos, da maioria dos angolanos e, não se esqueça, dos castelhanos, catalães, asturianos e bascos. Também não tem lugar, acrescentarei, os falantes de galego. Assim se reduz o universo dos lusofalantes a números muito inferiores aos totais populacionais. Números difíceis de encontrar, em parte porque há países que não têm censo da população, como Angola. Números difíceis de encontrar, mas seguramente mais verdadeiros se fossem encontrados. Quase todos figuram nesses números, quase todos os portugueses e brasileiros. Parte dos africanos, especialmente jovens, em Angola, metade da população é jovem, é muito jovem, e fala provavelmente português como língua materna. Provavelmente, não posso precisar mais. Pertencem ainda a este grupo os imigrantes portugueses de primeira e, em alguns casos, de segunda geração. A condição única de inclusão é estritamente de natureza linguística, aquisição do português como língua materna ou como língua segunda nas sociedades bilíngues. O que é comandado por circunstâncias de nascimento ou de procura de trabalho, portanto, circunstâncias alheias a vontades, ideologias e convicções. Neste ponto, se encontra a principal diferença entre os dois modelos que vimos até agora. Enquanto a ideia lusófona é fortemente ideologizada e persegue uma intenção federadora de pessoas e de instituições, o segundo modelo é descritivo e apolítico. Não se esgotam aqui os modelos de apresentação e organização do espaço da língua portuguesa. Igualmente rica em convicções, deve ser confrontada com a ideia lusófona, a percepção largamente disseminada de que o outro não usa a nossa língua como nós sabemos fazer. Daqui, desta ideia, se extrai o princípio do estranhamento que tanto se manifesta no diálogo intergeracional como no conflito que em Portugal separa o norte do sul, que leva os portugueses a acusarem os brasileiros de não usarem bem a herança linguística que receberam, que leva os brasileiros a afirmar a novidade das suas soluções linguísticas, etc., etc. Para lá dos fenómenos paroquialistas e chauvinistas, que sempre entram em efervescência quando se fala no outro, conta esta percepção das diferenças linguísticas existentes nos diversos espaços do português com uma séria e documentada proteção dada pela linguística recente, tanto generativa como variacionista como histórica, tanto portuguesa como brasileira como africana. Na introdução a Português Brasileiro, uma viagem diacrónica, obra coletiva que organizou com Ian Roberts em 1993, a linguista brasileira Mary Cato
refere-se nestes termos aos resultados obtidos até à data. Número 9. Os resultados fornecem uma descrição bastante instigante do que vem mudando no português do Brasil, e o resultado e o conjunto desses resultados é uma evidência de que o que ocorre não é um processo de deterioração da gramática, como pensam os escolarizados pela ótica da gramática prescritiva, mas uma reorganização interna coerente, uma mudança radical para a métrica na língua. E depois dá alguns exemplos. E conclui, Mericato, que se trata de mudanças sistemáticas que desembocam em uma língua distante das suas irmãs românicas, até mesmo do português de Portugal. Esta opinião de Mericato, nos 15 anos que leva de formulada, tem adquirido uma aceitação científica que não pode ser ignorada. As discussões de nível tipológico, que ocupam um papel central nas preocupações da linguística do português, giram em torno de uma questão fundamental que pode ser formulada assim. As diferentes soluções observadas em Portugal e no Brasil inscrevem-se no quadro normal da variação sistemática, pelo que poderemos considerar em paradigma cosseriano, que os dois países têm normas diferenciadas dentro de um mesmo sistema, como Celso Cunha defendia ao falar de variantes nacionais do português. Ou, pelo contrário, devemos começar a pensar em termos de duas gramáticas, eufemismo técnico, que esconde a radicalidade de duas línguas. Neste quadro, torna-se interessante observar o comportamento das vogais átonas, que no português europeu são cada vez menos audíveis, nisso se distinguindo tanto do português brasileiro, como do galego, como veremos, do africano. Ao desaparecerem, quando desaparecerem no português europeu, as vogais átonas deixarão em contacto consoantes que nem sempre coabitam com facilidade. Será então necessário que haja reestruturações silábicas e mudanças consonânticas que, por sua vez, terão consequências no resto da gramática e na ortografia. Isso acontecerá apenas no português europeu. Desse modo, ficarão abertas as portas a uma séria diferenciação interna, com efeitos na intercompreensão com o português brasileiro e outros, muito superiores à incompreensão que atualmente se manifesta. A variante brasileira, como sabem, conserva o sistema do português antigo e clássico, com as vogais abertas, as vogais átonas bem abertas. Necessário, cómodo. Em Portugal, as vogais átonas sofrem uma de várias mudanças. Fechamento de A para A, elevação para schwa, E para E, ou O para U para E, ou desaparecem mesmo. Em necessário, o português europeu diz necessário ou diz necessário. Em vez de cómodo, diria cómodo, e depois cómodo, e depois cómodo. Ou seja, longas palavras que se reduzem a dissílabos. Deste comportamento vocálico privativo do português europeu, duas lições úteis retiramos. Por um lado, verifica-se que o português de Portugal pode ser mais inovador que o do Brasil. Contrariamente a uma ideia muito comum, segundo a qual a variante europeia possui superior estabilidade. Por outro lado, adivinha-se que a evolução do português em África talvez não venha a seguir o modelo brasileiro, como defende outra ideia muito comum, segundo a qual as antigas colónias se comportam linguisticamente de modo paralelo e, portanto, acabarão por ter mais afinidades entre si do que com a antiga metrópole. Com efeito, quando uma vogal átona é seguida da consoante L, o português europeu, excepcionalmente, não efetua o seu fechamento de A para A, por exemplo, mas conserva o grau de abertura, tal como o brasileiro faz. Assim, Almeida e não Almeida. Voltar e não voltar. Mas o português africano faz esse fechamento. Diz Almeida, diz voltar, ou seja, leva a regra do fechamento
mais longe, leva a lógica da regra europeia mais longe do que a própria norma europeia leva. É assim possível admitir, em perspectiva, que novas gramáticas, se exemplos como este se multiplicarem, se venham a desenvolver em África, tanto distintas da portuguesa como da brasileira. E, muito provavelmente, distintas entre Angola e Moçambique. Os estudos do português moçambicano estão relativamente encaminhados, os estudos do português angolano, não. Não há levantamento de dados, não há análises suficientes. É, portanto, prematuro afirmar se as soluções serão iguais ou não nos dois grandes países. Mas, provavelmente, não serão. Agora, salto mais alguns exemplos e tiro uma conclusão. Chegados a este ponto, convém fazer uma pausa para assentar ideias. No mundo das coisas reais, não existe um reino de maravilha chamado lusofonia. O que existe é um conjunto de 8 estados, espalhados por 4 continentes, que têm o português como língua oficial, para os seus atos de governo, para as suas escolas, que têm o português como língua internacional para falarem uns com os outros, que têm o português como língua materna em Portugal, no Brasil, nas colónias de imigrantes e ainda em largas secções das gerações mais jovens de angolanos e moçambicanos. Finalmente, como língua veicular interna para os adultos aloglotas dos países africanos que não conseguem comunicar em crioulo. Existe também, entre estes Estados, um conjunto de interesses económicos e movimentos cruzados de pessoas, fluxos de imigrantes e de turistas, atividades culturais, comerciais e industriais, aquisições empresariais, cooperação na educação e na saúde. A dimensão destes movimentos é expressiva. As suas direções não são hoje as mesmas que eram há 50 anos. Hoje, por exemplo, os portugueses não vão para o Brasil como imigrantes, vão fazer turismo. Os brasileiros não vêm a Portugal como imigrantes, como turistas, vêm trabalhar como imigrantes. As trocas económicas são mais importantes do que as trocas culturais. Umas e outras alimentam-se de afinidades linguísticas. O livro africano é quase sempre impresso em Portugal e depois exportado para o Brasil, para a África. Mas, entre Portugal e o Brasil, o livro viaja muito pouco. Chega muito caro ao outro lado e não pode ser comprado. Em vez disso, é editado localmente. Um livro português é editado localmente no Brasil e vice-versa. O que significa que, na maior parte dos casos, exceto se o escritor disser que não, caso de Saramago ou da Sousa Tavares, ao ser editado no outro país, sofre uma adaptação ortográfica, mas também lexical e sintática, o que equivale a uma forma atenuada de tradução. O livro viaja mal. O audiovisual é um meio de contacto essencial. A televisão portuguesa tem um canal destinado à África. Transmite em cabo 1 ou 2 canais brasileiros. Mas a telenovela brasileira hoje está suplantada em Portugal pelas produções nacionais. No Brasil, os programas audiovisuais portugueses funcionam mal. A voz portuguesa só passa no Brasil com subtítulos. Temos assim a impressão de que as pontes audiovisuais não atravessam o Atlântico Sul português tão facilmente como o fazem no Atlântico Norte inglês. O mesmo parece estar a acontecer com a internet, para lá do facto de os manuais e dos computadores em português falarem com a norma, ou escreverem com a norma brasileira. Mas o mundo da internet ainda não está suficientemente expandido entre os vários espaços para que se possa dizer alguma coisa. Certas classes profissionais misturam-se muito bem. Os artistas e os escritores viajam muito e em todas as direções. Os futebolistas também. Os professores universitários também.
Quanto aos políticos, apesar da habitual permuta entre ajuda cooperativa e exercício de influência, eu dou de cooperação, mas influência também, em dois pontos parecem estar todos de acordo. Apreciam muito que Portugal pertença à União Europeia. Todos esperam que o Brasil não demore muito a ser membro permanente do Conselho de Segurança das Nações Unidas. Finalmente, todos os portugueses têm primos no Brasil, quase todos os brasileiros têm um avô português. Neste vai-vem de negócio e de ócio, habitualmente mostra-se o funcionamento da lusofonia. Sem dúvida, a existência de uma língua comum a todos os intervenientes é de grande importância e instrumental para a comunicação e a aproximação das pessoas. Mas não é dela que nasce a polução unificadora, e sim da esperança de lucro e de prazer. Não sei, por isso, se a língua portuguesa é efetivamente o único elo incontornável entre os 8 países. Seguramente, a língua não deve ser vista como uma grilheta que os mantenha, esses países, acorrentados uns aos outros até à eternidade. Todos os países que falam português dispõem da possibilidade, que alguns um dia porventura usarão, de se associar privilegiadamente com outros países a que se sintam ligados por certos interesses ou vizinhanças que não pela língua. Dada a fundamental ambivalência dos usos que uma língua permite o diálogo, mas também a querela, permite o melhor conhecimento do outro e, portanto, o apreço pelo outro, mas também a antipatia, segue-se que as sementes da desunião são lançadas à terra com as sementes da união e crescem juntas. No jardim da lusofonia também há plantas agrestes, que seria possível, mas penoso, ilustrar aqui através de uma série de exemplos concretos. Em vez disso, e da forma mais abreviada possível, limitar-me-ei a apresentar uma questão de toda a atualidade, que é a eterna questão ortográfica. A ortografia tem sido um instrumento preferido no combate entre as poluções. Compreende-se, as convenções ortográficas são mais obedientes ao legislador e ao normalizador que os factos duros de uma língua em deriva. Nas sociedades preocupadas com a alfabetização de massas, a ortografia é um requisito indispensável da escolarização. Era a preocupação de Portugal no princípio do século XX. É a preocupação do Brasil e de África neste momento. Numa cultura em que a língua escrita predomina sobre a língua falada, o domínio da ortografia é um título de autoridade. Como disse, a poluição unificadora traduziu-se na assinatura do acordo de 1945 entre o Brasil e Portugal, que se destinava a reunificar a ortografia dos dois países, acordo que foi cumprido por Portugal e pelas suas colónias e que não foi cumprido pelo Brasil. Inversamente, a materialização ou a poluição separativa materializou-se nessa recusa brasileira de aderir ao mesmo acordo. Os desentendimentos que existem entre o Brasil e Portugal por causa da ortografia são muito antigos e ainda não acabaram. É uma história que vem desde o século XIX e que é conhecida de muitos dos senhores e dos quais podemos, talvez, passar em branco, vindo para a situação do momento atual. O que, neste momento, está a acontecer é o seguinte. O último acordo ortográfico que foi aprovado pelos vários países foi em 1990, publicado em 1991. Nenhum dos países de língua portuguesa pôs em aplicação esse acordo de 1991. Ficou esquecido numa gaveta. Nos últimos 4 ou 5 anos, o Brasil descobriu que havia esse acordo numa gaveta e tirou-a, pensando que era uma boa forma de começar a dialogar diretamente com os países africanos. E deparou-se, nesse momento, com um problema. Não é possível pôr em funcionamento em nenhum dos países, dos 8 países de língua portuguesa, o acordo de 1990, sem
os governos dos 18 países assinarem este acordo. A cláusula da unanimidade existe e estava assinada em 1990. E é uma cláusula que faz todo o sentido. Alguns países disseram, africanos, Angola, Moçambique, Guiné-Bissau, que nem estavam em condições de pôr a ortografia a funcionar, nem estavam, francamente, muito interessados. Tinham guerras civis, tinham catástrofes naturais, tinham outras coisas que fazer na vida, não estavam interessados. E então, o problema que se pôs ao Brasil foi: como é que nós podemos começar se o último dos países diz que não assina? Foi então descoberta uma solução diplomática, que foi a de dizer: quando três países subscreverem a modificação do Tratado de 1990, esses países podem entrar na nova ortografia e os outros virão quando quiserem. E rapidamente o Brasil conseguiu a concordância de dois países, Cabo Verde, São Tomé e Príncipe. Mas sentiu que não podia arrancar para a nova ortografia sem Portugal, o que é simpático e sensato. E começou a exercer pressão sobre Portugal. Mas os interesses de Portugal não são os interesses do Brasil. Os interesses de Portugal não são os de conseguir entrar em África. Os interesses de Portugal são continuar em África. Portugal não pode, levianamente, aderir a uma ortografia com o Brasil, Cabo Verde e São Tomé e Príncipe, abandonando a união ortográfica que agora tem com Angola e com Moçambique. Os angolanos e os moçambicanos, os respectivos governos, e etc., ficariam ofendidos. E não faz sentido trocar uma ortografia, uma união ortográfica que temos, por uma união ortográfica com o Brasil, que, se viermos a ter, será a primeira de 5 ou 6 tentativas realizadas e falhadas. Até hoje, o Brasil nunca cumpriu. Será que vai cumprir desta vez? Os últimos anos têm sido um pouco incómodos, porque o Brasil diz que Portugal não quer a união ortográfica. Portugal quer a união ortográfica que tem. No último mês, o Parlamento aprovou finalmente a adesão à nova ortografia. Com uma condição, ela torna-se efetiva no prazo de 6 anos. 6 anos por razões técnicas que têm a ver com o livro escolar. O livro escolar tem um tempo de vida em Portugal de 6 anos. E os editores diziam: nós não podemos consentir que os livros que fizemos agora, ou que estamos a fazer para saírem no ano que vem, vão ficar inutilizados. Nós temos de completar o ciclo de vida dos livros atuais. Tudo bem. Também isto dá para conversar bastante com os países africanos e ver se não querem aderir à ortografia de 90, que eu espero que venha a ser o caminho a seguir. Mas o ponto não é o que vai acontecer. O ponto é que, e é o que interessa para o que nos falta dizer, o ponto é que tudo isto, nos últimos meses, reacendeu uma disputa interna portuguesa entre partidários e inimigos do acordo ortográfico. Na realidade, não são inimigos do acordo ortográfico. São inimigos da associação excessiva de Portugal com o Brasil. Não tanto com a África, com o Brasil. E o acordo ortográfico é sempre visto como o abandono de posições portuguesas por posições que ficam mais próximas do outro lado do Atlântico. Não tenho simpatia por estas pessoas, mas tenho que confessar que estou impressionado, não com o peso dos argumentos, mas com a capacidade de mobilização deste movimento que está em curso contra o acordo ortográfico. E que, através disto, está contra uma série de outras coisas de índole unificadora e, se quiserem, de índole lusófona. É um movimento
profundamente fechado sobre Portugal, que recusa a colaboração e o diálogo com o exterior lusófono e que, francamente, conduz a uma posição que será de bloqueio, porque eu não vejo quais são as alternativas que colocam ao isolamento do país. Quando tenho ouvido alguns queixarem-se do isolamento que ameaça a Galiza, este é um isolamento que Portugal está a fabricar para si próprio e que, evidentemente, é capaz de afetar também a aproximação com a Galiza. Pertencem a este movimento muitos intelectuais portugueses, nomes do maior respeito. Mas, mais do que isso, lançaram uma petição online que estive a examiná-la e parece-me que oferece garantias de que a pessoa tem que se identificar, tem que dar uma morada, tem que dizer que existe, não pode inventar nomes fictícios, não pode assinar em nome da avó ou do papagaio. É uma coisa relativamente controlada que no dia 13 de junho da semana passada tinha mais de 55 mil assinaturas. Isto, para um país do tamanho de Portugal, é pesado. Mesmo que o acordo ortográfico entre em vigor, este movimento, que não foi inventado agora, porque é o reacender de questões que vêm de há 20 anos, este movimento está para ficar. E já mostrou que tenciona falar de tudo e de mais alguma coisa, não apenas de ortografia, mas de tudo e mais alguma coisa. O ensino do português nas escolas, a má qualidade do português nos meios de comunicação, a invasão por imigrantes de outras línguas, o que é que se deve fazer nas escolas aos meninos africanos e brasileiros, tudo e mais alguma coisa. E é um facto que está aí. Portanto, os linguistas têm acompanhado em silêncio o desenrolar destes episódios. Alguns acham que estas questões não são importantes. Outros acham que o acordo, tal como está assinado, tem fraquezas técnicas, mas não vão, por isso, ao ponto de subscrever o discurso do manifesto anti-ortografia. Outros ainda, ou os mesmos, percebem que a utilidade do acordo ortográfico é mais política e mais geoestratégica do que linguística ou educativa. Ou seja, acham que a lusofonia tem relativamente pouco a ver com a língua. No plano das coisas práticas, é a altura, e estou a chegar-me ao fim, é a altura de se perguntar se um espaço tão imaterial, tão pouco coeso e tão pouco consensual como a lusofonia, oferece algum tipo de interesse à Galiza, além do evocativo e do simbólico. Esta pergunta justifica-se pelo que tenho estado a dizer, mas justifica-se também por a lusofonia procurar a aproximação de territórios e de sociedades que estão distanciados entre si. Um pouco como a francofonia também fazia, mas não completamente. Ora, não é esse o caso da Galiza e de Portugal. A comum origem histórica, a vizinhança fronteiriça, a submissão às mesmas condições de habitat e de cultura, para não falar no mapa das regiões europeias, têm em conta semelhanças, constituem elos antigos e bastantes entre Portugal e a Galiza, que dispensam estruturas complicadas como a da lusofonia. Dir-se-á, a Irmandade Galego-Portuguesa não responde pelos contactos da Galiza com o Brasil ou com a África. Isso é verdade. Ao contrário da União Europeia, onde um brasileiro que entra e é admitido na passagem dos passaportes em Lisboa fica automaticamente admitido a toda a União Europeia,
A aproximação de alguém exterior a um estado da lusofonia não garante, por isso, o acesso automático a todos os outros estados da lusofonia. Isso é completamente verdade. Ou seja, não é uma aproximação entre a Galiza e Portugal que abre as portas do Brasil à Galiza. Muito menos as portas de Angola ou de Moçambique. As aproximações terão de continuar a ser sempre bilaterais. Bilaterais. Referi há pouco que um país ou uma comunidade podem aspirar a fugir ao grupo a que pertencem, mesmo que este assente em afinidades linguísticas. Pensava na atração que muitos portugueses sentem pela Europa. Mesmo antes de isso se ter tornado política do Estado português, a assimilação dos modos europeus constituía uma alternativa que captava as nossas imaginações e que continua para muitos de nós a prevalecer sobre qualquer paisagem lusófona. Para usar a terminologia aqui usada esta manhã, para os portugueses, a Europa tem uma vibração que a lusofonia não tem. Do mesmo modo, Moçambique, sem pôr em causa os seus laços com os restantes países de língua europeia, considerou em certo momento útil aderir à Commonwealth. Não o fez por afinidades linguísticas, mas por viver rodeado de países da comunidade anglófona. Obteve, assim, uma alternativa. Compreende-se facilmente que muitos galegos vejam na aproximação a Portugal uma alternativa do mesmo tipo. Compreende-se perfeitamente. Uma alternativa de execução relativamente fácil, porque assenta num tesouro imenso de afinidades que não precisam de ser enumeradas. Mas, como em todos os aspectos da vida, há afinidades eletivas e há afinidades de sangue. E as afinidades eletivas têm mais valor que as de sangue, porque têm de ser programadas, têm de ser desejadas, têm de ser construídas. Dou um exemplo, um xiste, para terminar. Durante vários anos, quem saía de Lisboa em direção ao norte, pela Autoestrada do Norte, via logo à saída da cidade, à mão direita, um grande cartaz que mostrava as torres da Catedral Compostelana, acompanhadas da frase "Fuja a Santiago". É de crer, imagino, que esta publicidade era destinada a portugueses, que pretendia atrair para que visitassem a Galiza. Mas não foi tido em conta que para um português a regência fugir a algo significa que se deve correr em qualquer direção menos aquela onde algo se encontra. Fuja a Santiago significa vá para Sevilha, vá para Madrid, vá para Barcelona. Nunca para Santiago. É sempre assim. Por melhor que falemos uma língua estrangeira, há sempre uma preposição que denuncia qual é a nossa verdadeira nação. Muito obrigado. Ben, pois agradecemos a Ivo a súa intervención e tamén o ajustamento aos tempos establecidos, non? E chamamos entón a mesa ao profesor Elías Torres e a profesora Rosario Álvarez para que contesten a esta intervención. E eu fico ou vou-me embora? Fico. Fiquei no tempo. Estive no tempo. Temos para ajustarnos ben os tempos, damos en primeiro lugar 10-12 minutos a Elías Torres e despois outros 10-12 minutos a Rosario, para que nos quede un poquinho tempo para debatirmos entre todas e todos.
Pues buenas tardes. Aceitei este convite polo facto de estar enderezado a min por unha institución que preside, a que preside un grande amigo, a quen teño un grande respeito intelectual e humano, como sabe, e o facto tamén de me ser enderezado por un colega do Departamento de Filosofía Galega na calidade de Secretario do Consello de Cultura Galega e, obviamente, por respeito a todas as persoas que participan nunhas xornadas destas características que espero se sean francamente fructíferas. Correspóndeme intervir e defender unha posición en 10-12 minutos. Descoñecía este tempo antes de chegar aquí, por iso tomei aquí unhas notas apresadas entre unha disertación francamente, eu creo que próxima do discurso de Marco Antonio no Xulio César sobre Bruto. En fin, se teño tempo despois a isto me referirei. E supoño que despois a profesora Álvarez Blanco pues non defenderá teses similares ás miñas, senón máis ben as do conferencista. De todas maneiras, aceito con todo gosto este papel e o que lles quero dicir é que quero sintetizar algúns elementos máis que nada de principio metodológico de análise, máis que de elemento concreto, por lo menos esta intervención. Aproveitando para saudar con todo calor pois as persoas que están nesta mesa. Penso que o primeiro principio que tal vez haxa que aplicar é o concepto de crenza, tal como desenvolvida pola determinada socioloxía moderna e tal vez a que pode ter unha remisión en textos, en fin, como os de Pierre Bourdieu ou outros, non? Por exemplo, a crenza de que unha ortografía é galega e outra non é, por exemplo. Isto é unha crenza na medida en que hai elementos que nos evaden do propio facto de que as percepcións que temos sobre a realidade son históricamente construídas, e construídas sobre todo para aqueles que teñen máis poder para construílas. Esquecer isto en calquera análise non parecería correcto, e tentar, precisamente como efeito da crenza neses campos, que algúns dos termos ou valores que se utilizan na conceptualización dun proceso sexan asépticos ou remetan para realidades indiscutíveis en todo tempo e lugar, son igualmente incorrectos. Como así, nalgúna ocasión, pode perceberse. Eu acredito que nós temos unha chave importante, unha chave forte, unha chave mestra para ese mundo, despois me referirei a isto, que se chama lusofonía, termo que a min non me parece correcto, mas tamén non vou discutir aquí, e penso que unha chave que dentro dos nosos elementos e das nosas características ben polida pode funcionar. E penso que non está sendo así. Fuxe a Santiago, dicía ese cartaz escrito con sustrato español, pasando por portugués, e dai faise unha leitura subliminar. Pois mire, no goberno galego agora hai unha grande polémica, en fin, alizarzada por algunhas entidades políticas, de política cultural, sobre se Galiza ou Galicia, non? E parece que a cousa pois non está moi clara. Ese mesmo goberno fai unha propaganda institucional que di pesca de rías, non? Da Consellería de Pesca, introducindo nun xogo de palabras a un novo castellanismo e esquecendo peixería, por un caso. E este pasa e outros non. Por tanto, o que é estranxeiro e o que non é, o que deixa de ser propio e o que non é propio, o que aquilo que é patrimonial son as persoas e as comunidades que o deciden, e sobre elas penso que deben funcionar. E con independencia de que o profesor Ivo Castro mantenha as posicións que mantén, absolutamente legítimas, obvio é, non polo facto de que un profesor portugués, repito, absolutamente respeitado por min, diga ou faga unha serie de balanzos, moitos outros poderían estar aquí facendo tamén visións contrarias. Eu penso que todo isto debe convidar a pensar noutros termos e tamén nas crenzas que están alicerzadas sobre o que o galego é ou debe ser, e aquelas que rodean, en miña opinión, determinadas adherencias que a él se producen. O martirio, por exemplo, o sacrificio, unha situación dura, unha situación, en fin, de atraso, moitas veces vinculada con este proceso que
E non é por acaso, só cando se fala de Portugal e do Brasil, este proceso que nós temos na Galiza con diferentes pontos de vista, aparece como resultado. Quer dizer, non somos sempre un proceso para o resto do mundo, tamén para a propia Galiza, mas depois, cando confrontarmos con Portugal e con Brasil, somos un resultado. A nosa lingua é así. No resto dos casos é sempre un proceso de elaboración, o que, repito, estou aquí só enunciando determinados elementos, penso que será interesante, polo menos, precisar. E porque tamén está isto, todo este proceso, construído sobre varios equívocos. Digo dous, xa sei que son, en fin, admiráveis, tal vez, non teño ningún afán así de provocar nin nada, mas, por exemplo, históricamente, por lo menos, imaginemos, os últimos 30 anos, o galego é defendido por aqueles que non o usan a partida e é abandonado por aqueles que o usan. Non? E esta é unha crenza que non pode producir a mistificación que, ás veces, pode producirse. Depois, se teño oportunidade, direi cual me parece a consecuencia disto. Ou algunhas confusións sobre o que é a identidade e como ela se define. Non? Ou, por exemplo, como se define un patriota ou un nacionalista ou un galeguista. Quero denunciar tamén, e falta, estamos aquí posiblemente nun contexto en que moitas das persoas temos formación lingüística ou filolóxica, tal vez falar dos futuros vinculados a non só as trocas simbólicas, tamén as trocas de mercado, ou falta tamén falar da violencia simbólica e os poderes fácticos de como eles constroen determinadas visións da realidade. Permítaseme dizer simplemente, como apontamento analítico, se servir para unha cousa, de revisar que forzas, que entidades, que trayectorias, que elementos, que persoas manteñen o centro sobre determinados concepcións e conceptualizacións na Galiza nos últimos 25 anos. E verán o extremamente estático, e extremamente estático que o proceso, e extremamente estático que a realidade galega, nun proceso que se augura dinámico. Ou, por exemplo, como a defensa dunha especie de normalización lingüística, poderíamos depois falar nisto, pode chegar a facer que ninguén teña, porque se dedica a unha tarefa que é intrínsecamente boa, que dar nunca contas de resultados. Actividades sobre isto nunca ten que ofrecer contas de resultados. E así ocultanse moitos fracasos na planificación. E porque falo de planificación, creo que esta é unha focaxe que debe terse sempre en conta, a planificación cultural. Nos non podemos continuar vendo con ese elemento de crenza, con ese elemento de espiral en que nos estamos movendo, sino máis ben en termos de planificación cultural. Que queremos? Que é o que desexamos e como podemos conseguilo? Non? E creo que a ausencia de dialéctica en todo isto pois resta enormes posibilidades. Por exemplo, cando se fala de lusofonía, non está en xogo, non é un debate de limites nen de partenzas. Desde logo para a perspectiva dun reintegracionista como a min, é un espazo de posibilidades. Son cuartos que se abren ou portas que poden ficar abertas con esa chave a que antes me refería. E xa, non é un problema de se non somos lusófonos, non me recoñece lusófono dese ponto de vista, porque o luso, por certo, o luso falante que o profesor Ivo Castro ven utilizando sistemáticamente de unha forma, en mi opinión, contradictoria coa súa tese, eu non me sinto luso falante dese ponto de vista e, non tanto, aceito ter un lusófono a falta de mellor e non se pasa nada. O importante é se nós temos ou non a posibilidade de ter un espazo de posibilidades, un conxunto de posibilidades, en que, por certo, tamén os intereses económicos a que el aludiu podan estar en xogo. Poderíamos aquí falar, por exemplo, do proteccionismo que determinadas editoras queren ter sobre o libro, por un caso, en fin, disto, o profesor Ivo Castro con certeza sabe máis, entón, pues, porque é un dos apoiantes en contra do acordo ortográfico. A apreciación feita, non sei como ando de tempo, xa me pasei, xa. Dous minutos ten. A questão é que sobre a lusofonía hai povos que poden querer ou non estar dentro de ese espazo, utilizar ese espazo como tamén patrimonial, mas enunciar que un pertence ou non, isto non pon en xogo a súa propia existencia. Como tampouco a teoría da distancia, de alguna maneira expresa aquí, en fin, que hai que saber se as comunidades se entenden ou queren entenderse e con que vehículos queren entenderse, non? Mas, por certo, todas as solucións normativas son políticas e anunciar aquí que unha determinada posición é lingüística, é a política, é, discúlpeme, un erro de concepción, eu creo que, en fin, se teño oportunidade de explicar, tentarei demostrarlo absolutamente grande. E un exemplo de crenza é precisamente esa, que a condición única de inclusión é estritamente de natureza lingüística. Quen define a lingüística e quen define o carácter desa lingua e as súas consideracións da aproximación ou non, e que a formulación que facía
era, creo que Fernando Cristóbal, era fortemente ideologizada. Bien, debo concluir, como es obvio, aludiendo ao seguinte. Claro que para os que defendemos unha determinada opción é fruto esa pulsión unificadora da esperanza de lucro e de placer. Claro que sí. Nos que procuramos é lucro e placer. Efectivamente, lucro e placer. E o que non procuramos é ningún tipo de martirio. Queremos futuro. Creo que optemos con noso patrimonio dentro dun relacionamento que nos permita albiscar máis elementos e máis posibilidades. Precisamos probar esas posibilidades. E en termos de planificación cultural, e estamos aquí no Consello de Cultura Galega, eu penso que pode ser reivindicado, probemos todas as opcións, probemos todas as posibilidades e vexamos a onde elas nos poden levar, ou poden levarnos a avanzar ou non, non. A pulsión unificadora non é un desideratum, nem é un acto moral ou idealista, no sentido filosófico, é unha oportunidade que temos precisamente para as nosas condicións. As ironías de que foi transindo con esa habilidade o profesor Ivo Castro, se teño oportunidade, refírome nunha segunda oportunidade que poda falar. Ben, gracias. Eu comezo agradecendo ao Consello da Cultura Galega a posibilidade, a honra, mesmamente, de participar nesta mesa e a posibilidade de participar activamente e non só como simple espectadora na conmemoración destes 25 anos, que son 25 anos que tamén forman parte da miña vida, porque esta é unha institución a que me sinto ligada por colaboración e por afecto desde a súa creación. Son tamén para mí 25 anos ininterrumpidos de colaboración co Consello da Cultura Galega, aínda que hai moi pouco tempo que pertenzo a ela de maneira efectiva. Ben, eu vou así a todo recoñecer que a tarefa de retrucante non é fácil. E non é fácil porque non é fácil retrucar para min a exposición que fixo o profesor Ivo Castro, co que xa teño partillado temas deste tipo noutras ocasións, pero que ademais me parece que puxo realmente o acento nos aspectos máis interesantes, pero vou cumprir co meu compromiso, co meu papel, e vou tentar cinguirme o papel de retrucante con respecto á exposición que el fixo, e como hai moi pouco tempo, vou xa poñer o reloj aquí de arriba da mesa, vou me cinguir realmente os dous nomes propios que figuran no título, non? O da Lusofonía e o de Galicia, non? Porque, claro, naturalmente, eu agradecelle que ele empezará explicando que o que é a lusofonía, porque dependendo do que entendamos por lusofonía, nos podemos decir, aderimos a esa idea nestas condicións ou non nos aderimos, porque esa definición non vale para nós. Non me movo do terreo das crenzas, vou intentar ir a algo máis en concreto, non? Eu, tal como foi exposta aquí a lusofonía, que é a mesma idea que se nos expón a nos por parte dos propagandistas da lusofonía no noso territorio, eu coincido con que efectivamente partilla da necesidade, da avidez, decía él, dun público máis amplo, non sabe moi ben porque nin para que, da consciencia de minoría, preocupación de minoría, complexo de minoría, en definitiva, o que implica decir que a minoría é algo negativo en sí mesmo, cousa coa que eu, francamente, non podo estar de acordo, e moitos que participaron estes dous días aquí tamén parecieran non estar de acordo, e ademais ese complexo de minoría, esa valoración negativa da minoría, leva a un xuicio de valor que leva a súa vez engadidos unha especie de axiomas ou dogmas, non? A minoría leva ao isolamento, non se sabe por qué, pero parece que a minoría leva ao isolamento, e do isolamento só se sai cando un se integra nun grupo máis amplo que a mesa unitario. Por tanto, do isolamento só se sai integrándose nun grupo que a mesa é monolingüe. Eu, francamente, non podo estar de acordo nin en que o monolingüismo sexa algo positivo en sí mesmo, nin que esa sexa a única saída que temos para sair dun isolamento no que hasta agora non se demostrou que estiveramos. Dito de outra maneira, só se pertence a lusofonía, pensando nun
conxunto máis amplo falando portugués. E os galegos ou falamos portugués ou simulamos que falamos portugués. E entón situámonos nunha desas crenzas das que falaba Anxo Lorenzo esta mañá, de que de repente asumimos algo que non é verdade, pero que podemos como a quen que sí, e miramos para outro lado e contentámonos así durante un tempo. E a situación non é tan grave como parece, hai moitos máis falantes, desaparecido o franquismo, todo vai volver ao seu sitio, e todos os falantes son iguais, dá igual, podemos meterlos todos dentro da mesma aula, non establecer extra estrategias de aprendizaxe diferentes porque todo mundo ten un punto de partida inmellorable, etc. Estamos afeitos a mirar para outro lado e creer as nosas propias mentiras ou disímulos. Ben, aquí falouse tamén durante estes dous días da diversificación natural das linguas e o profesor Ivo Castro na súa exposición fala varias veces da fragmentación inevitable do sistema portugués e fala dunha pulsión unificadora en que, por tanto, xa praza o que se ve como inevitable, ou dunha pulsión separativa na que se acepta a realidade diversa, eu diría que incluso moitas veces cando un se coloca nesa posición separativa non solamente acepta a diversidade, sino que tende mesmo a exagerala, é dicir, non sabemos tamén moito dos beneficios que moitas veces atamos a sacar o diferencialismo. Eu creo que colocarse nunha posición separativa acaba comportando un certo separatismo exagerado, magnificando as diferencias e esquecendo as similitudes, non? Eu pregunto, e esa, digamos que este preámbulo sobre a lusofonía vai a esta pregunta, se é viable nas condicións actuais, tendo en conta os grupos que se configuran a favor, en contra ou intermedios, unha posición que vai un pouco máis alá da posición mantida por Eduardo Lourenzo, en que se concilien ambas. Quero decir, a lusofonía entendida non como un bloque monolingüe, sino a lusofonía entendida como unha rede na que se concilien as dúas pulsións, que por un lado se garantan as diferenzas evidentes que hai entre sistemas lingüísticos de orixe lusófona do antigo toro común, é dicir, que por tanto supoñamos que Brasil se configura como unha unidade lingüística, ou mellor son dúas ou tres ou cinco, unha unidade lingüística, Portugal como unha unidade lingüística, outras unidades lingüísticas que teñen, por tanto, garantidas as súas diferencias identitarias, pero que ao mesmo tempo, unha vez que se coñece eso, se garante, se mima, se acariña, se prima e aposta en valor de todo aquilo que ao mesmo tempo une, ese cemento que une todas esas diferencias de tipo lingüístico e que converte todo ese conxunto de linguas, ese conxunto de linguas, nun conxunto que ten unha base común que os diferencia frente a outros conxuntos de linguas, en este caso, nomeadamente, o conxunto hispano que ten o seu carón. Eu podo imaginar unha Galicia e un galego formando parte desa rede lusófona, perfectamente, non teño ningún problema, e todo o mundo sabe que o meu ideario non é especialmente lusista. O que non podo aceptar de xeito ningún e que se me pida que para pertenecer a unha lusofonía renuncie a miña propia identidade como lingua, renuncie ao mantemento do galego e cambio programa a súa disolución nunha suposta unidade portuguesa. Digo suposta porque se nos está dicindo continuamente que non hai tal unidade portuguesa e non é cuestión de crenza, é cuestión de datos lingüísticos. Os lingüistas que falamos de variación lingüística, estudiamos a variación lingüística e que estudiamos a gramática e o sistema fonolóxico, morfolóxico, etc., se sean galegos, se sean brasileiros, din aquí hai unha regla de lingüística diferente. E xa que falamos de Galicia, e vou a segunda parte da miña intervención, que quería cinguirme o tempo, non? Nesta idea de, ben, imaginemos unha lusofonía en que nós queremos integrarnos, nos que nós podemos facer por integrarnos, non basta con que un queira, non basta con que eu queira ir a cear a tua casa, basta que ti queiras tamén que vaya. Basta con que os meus partners teñan non solamente algo que ofrecer, sino tamén algo que compartir e querer compartir.
Aquí falouse tamén de moito estes días de linguas marcadas, eh? E eu quero poñer o acento nese sentido, porque se queremos formar parte de algo, temos que saber en que condicións, con que custos, como sería incluso aceptada a nosa presencia, que é o que provoca ou non provoca, eh? Porque, e volvo a non situarnos na ficción, non debemos pensar que polo feito de que nos queremos integrarnos dentro dun mundo máis amplo, ese mundo está esperando, ansioso, a que nos aparezamos por ali, cos brazos abertos, e dicindo, Dios mío, levamos 500 anos esperando. Pois, yo non, ni siquiera se deron conta que estábamos fora. Volvo de linguas marcadas, porque, insisto, os que estudiamos a variación lingüística, non só os sociolingüistas, sabemos que as variedades lingüísticas están marcadas, as propias variantes lingüísticas están marcadas, non? Por factores de prestixio e non prestixio, poño un exemplo claro para non poñelo do galego. Un argentino falando en español non provoca as mesmas reaccións que un mexicano ou un galego falando español. Non vayamos agora a ser inocentes pensando que todas as variedades lingüísticas teñen o mesmo prestixio, todas provocan o mesmo tipo de reaccións. Ben, nos, para os portugueses, somos o outro, tamén somos un outro. Entón, a miña pregunta, e eu pediría unha contestación sincera, sabendo que este auditorio non se vai sentir ferido, se se case xa resposta, pregunto como nos ve un falante medio portugués. Que asociacións veñen á súa cabeza cando nos oen falar deste xeito? Sente un falante medio portugués que cando falamos así formamos parte do seu sistema exactamente igual que a un de Bragança ou de Tavira? Máis ou menos do seu sistema ca un de Rio Grande do Sul, máis ou menos do seu sistema ca un de Luanda. As diferencias percibidas son percibidas de maneira positiva ou negativa? Nalgún momento senten que as nosas peculiaridades sería gracioso imitalas? Ven a súa memoria cando nos oen falar, ven o esplendor da lírica medieval, a antiga lingua galega portuguesa, ou ven unha variedade dialectal e inculta chea de trazos condenados pola escola e ridiculizados no teatro? Teñen mellor imaxe de nosoutros galegos cando falamos en galego ou cando falamos en español? Melloraría a nosa imaxe lingüística se falásemos en español en Portugal? Cambia nalgo a percepción que teñen de nos porque diga constituizón, dicer, versón, etc.? Todo isto non son máis que unha antesala para outras preguntas. Se pensásemos na lusofonía monolingüe e non na rede da que falaba antes, cabería algunha posibilidade de que a norma culta portuguesa aceptase en pé de igualdade trazos galegos? E non como unha concesión dialectal tolerada ao seu pesar, senón falo en pé de igualdade. No acordo ortográfico, ni siquiera foi consultada unha delegación galega lusista amablemente convidada. En que medida unha pretensión galega de integrarse nesa suposta unidade monolingüe lusófona sería percibida en Portugal máis como un problema que como unha bendición? Hai algunha posibilidade de que os nosos produtos culturais accedan ao mercado portugués sen seren traducidos íntegra e estritamente a portugués padrón? Faría máis pola unidade e reciprocidade Galicia-Portugal, e agora esquezome do resto da lusofonía, porque entendo que efectivamente isto é un asunto bilateral, unha boa política de intercambio cultural, científico, económico, un tren, unha liña aérea regular, unha lección nos programas escolares sobre que estamos aquí, igual que nos poderíamos ter unha lección nos programas escolares dicindo que eles están do outro lado. Faría máis todo iso ou a nosa conversión, comillas, sustitución lingüística do galego polo portugués ou por un pseudo portugués?
É necesaria, pregunto, en alguna medida, ainda que sexa mínima, esa sustitución lingüística para conseguir o outro objetivo? Nada máis, moitas gracias. Ben, agradecemos tanto a Elías como a Rosario o axustamento aos tempos de retrucamento, non? O que nos permite abrir unha pequena canle de intervencións, como Rosario lanzou aí unha chea de preguntas en xeral, pero en moitos casos dirixidas tanto ao profesor como Ivo Castro, como se cadra Elías tamén quer responder algo. Ben, non sei se queredes respondervos antes e despois abrimos a quenda. Pois, eu queria agradecer aos dois retrucantes a gentileza, a amabilidade, a inteligência com que lidaram com as minhas pouco saborosas palavras em alguns momentos. Eu creio que, de certa maneira, é possível responder simultaneamente a um e a outro, e é o que eu tentarei fazer. O professor Elias Torres acha que é incoerente, ou não lembro qual foi o termo que usou, eu falava em lusofalante quando a lusofonia não é exatamente o meu maior amor. Sim, de facto pode ser incoerente. A verdade é que, para falar facilmente, ao mesmo tempo, de todas as realidades nacionais dos países de língua portuguesa, desde Camões, vamos buscar o lexema luso, que é uma ficção. Ela é uma ficção para Camões, é uma ficção para os linguistas quando dizem que é o idioma lusitano, linguistas e outros. Pronto, mas é um termo, é uma etiqueta. Sim, mas incoerente, claro, mas é uma ficção. Também tem toda a razão quando diz que as posições que se apresentam como mais assépticas, mais técnicas e mais desinteressadas, são tão políticas como as outras. Com certeza. Com certeza. Só que não estou aqui, e agora estou a responder aos dois. Não me pronunciei contra uma rede de alianças, semelhanças, afinidades, simpatias e o que quiserem entre os países que se entendem falando sem precisarem de tradução. E esta é uma forma de fugir a estar a usar o lusofalante, porque agora não posso usar mais. Porque tu não deixas. Bom. Quer dizer, no efeito do nosso diálogo até ao final, eu não posso usar mais lusofalante, não é? Porque não te vou dar mais um argumento para te meteres comigo. Nós falamos sem precisar de tradução. Muito bem. É claro que é desejável, necessário, e não é inventar nada, dizer que há uma rede que está instalada, senão também não estava aqui a falar destas coisas com vocês. Aquilo que foi objeto da minha crítica é uma certa visão fortemente institucionalizada e politizada de lusofonia e que se apoderou nos meios de comunicação social em Portugal e nos meios diplomáticos nos vários países, que se apossou do termo e do conceito de lusofonia. É contra isso que as outras posições, por serem muito menos, são apolíticas. Ou, se quiseres, menos políticas. De facto, há um discurso oficial. A história é conhecida, não é? Foi o presidente Sarney no Brasil
e o presidente Mário Soares em Portugal, que fizeram uma cimeira numa lindíssima cidade de São Luís do Maranhão, e num calor tropical semelhante a este, tiveram uma boa ideia. Vamos fazer um Instituto da Língua Portuguesa. E fizeram o Instituto de São Luís do Maranhão. Uns anos depois eu fui a São Luís do Maranhão. E encantado eu disse, eu quero visitar o Instituto de São Luís do Maranhão. E perguntaram-me o que é isso. E disse, então aquele instituto que sai na tal. Ah, foi criado no papel. Foi criado no papel, mas embora já tenham passado quase 20 anos, continua a falar-se nele. Continua a estar em montagem um Instituto Internacional da Língua Portuguesa destinado a resolver todos os nossos problemas. Nunca passará do papel. Mas a política não pensa noutra coisa. Este Instituto levanta sempre a cauda, sempre que é preciso justificar alguma coisa da retórica que já não é apenas luso-brasileira, mas que é maior. No fundo, os políticos usam a lusofonia para fugir à dificuldade de já não poderem falar em luso-brasileirismo, porque há mais parceiros. Então falam em lusofonia e é um saco em que metem tudo. É essa a tentativa de institucionalizar e de condicionar as opções políticas podiam ser diferentes, através de uma necessidade agregadora dos países, todos pensam da mesma maneira, todos trabalham em conjunto, é contra isso que, francamente, eu estou contra. E é, portanto, por contraste com isto, que a minha posição é, francamente, muito menos política. Se não é apolítica, é muito menos política. Bom, agora, voltamos às redes, voltamos àquilo que existe. E voltamos às perguntas complicadas que a Rosário Álvares me fez. E que são perguntas bilaterais. Acontece-me frequentemente, no Brasil, camareiros de hotel, restaurante, em sítios, pessoas cuja profissão é lidar com o público, falarem-me em espanhol. E, às vezes, pergunto, porquê é que me está a falar assim? É para se entender. É para você entender. Como falo diferente deles, julgam que eu sou argentino, chileno, colombiano, coisa assim do género. Ou seja, no Brasil, um português também é mal interpretado. Como não gosta de ser. E é. Frequentemente. A versão suave disto é quando nos dirigimos a um brasileiro que não sabe que somos portugueses, devemos dizer-lhes tudo duas vezes. Como se fôssemos gagos. Dizer, pausar, repetir. Para lhe dar tempo a dizer, espera, este é português. Ah, então o que ele me disse foi... E um inglês, um brasileiro fluente chega lá rapidamente. Ora bem, eu não creio que um minhoto, que um habitante de Viana do Castelo, do norte de Portugal, tenha a menor dificuldade em perceber que está a falar com um galego quando está a falar com um galego. Na zona do contínuo, eu creio que o vizinho é facilmente identificado. Mas, quando os contínuos se esticam muito, as coisas complicam-se. Não vou dizer que o país está dividido pela linha... O país, Portugal, está dividido a meio pela linha da salsa e do coentro. Conhecem? A Serra da Aire, exatamente. A Serra da Aire, Leiria. A norte é salsa, a comida sabe a salsa. No sul, sabe a salsa e a coentro. Ou a coentro. Não vou dizer isso, não é? O Leite Vasconcelos dizia: a norte de Leiria é tudo galego, a sul de Leiria é tudo moro. Bom, há todas estas coisas interessantes com que podíamos passar o resto da tarde.
Mas, de facto, eu diria que na zona em que predomina o português padrão, o standard do português, e essa zona é a zona costeira urbanizada. O país hoje já não está mais dividido entre um norte e um sul. Os dialetos já não... Os dialetólogos ainda são capazes de ver dialetos setentrionais, dialetos centrais e dialetos meridionais em Portugal. Mas é preciso de ser dialetólogo para perceber tal coisa. Na realidade, o país não está dividido entre norte e sul, o país está dividido entre interior e linha costeira. Há uma faixa costeira que vem desde Viena, ou de Caminha, ou de Vigo, não sei, e que vai quase ininterrupta até... até nem é Lisboa, é até a Setúbal, não é? Com algumas zonas... vai quase ininterrupta, porque, por exemplo, temos pequenas povoações ao longo da costa, naquela zona onde não há cidades, por exemplo, em Caldas da Rainha, ou São Martinho do Porto, em que vivem permanentemente muitas pessoas que são representantes, falantes do standard do português. Nessa faixa, que depois de Setúbal é interrompida e que recomeça no Algarve, e que se caracteriza por falar mais ou menos com questões de fonética diferentes, mas mais ou menos o mesmo português, e que se distingue em bloco do campo, da serra, da montanha, quer seja do campo alentejano, quer seja da montanha de Trás-os-Montes, nessa divisão entre uma faixa costeira e uma faixa oriental, interior, eu diria que a sensibilidade dos falantes do português que adquirem o português ouvindo a televisão, e que não a rádio, não há sensibilidade para identificar um galego como sendo diferente de um outro espanhol. É tão frequente um galego ser em Lisboa sentido como sendo um espanhol, como um português ser sentido como argentino no Brasil. Temos que nos conformar com isso. Era preciso que a visibilidade galega fosse nos meios portugueses muito maior e muito mais específica, dizendo nós somos diferentes. Não é dizer nós somos iguaizinhos a vocês. E depois dizemos, não, não são. É pela afirmação de diferenças específicas que a identidade galega pode mudar aos olhos de um português. Custa-me bastante dizer isto, mas quer dizer, também me custa imenso ser tratado como argentino, sobretudo pensando no que os brasileiros chamam aos argentinos, quando eles viram as costas. Custa-me, mas são factos de percepção que, em parte, podem ser modificados, condicionados, através de exercícios de relações públicas, de imagem, de afirmação de diferenças identificadoras, mais do que de semelhanças. Portanto, uma norma culta portuguesa com traços galegos? Não creio. Produtos culturais galegos sem tradução? Talvez. Escrito? Texto escrito? Não creio. Mas um texto oral, um filme, uma coisa assim, isso talvez. Há casos muito interessantes, não é? Como é que se chama aquele filme do António Reis, que é da rapariga que foi à guerra? Pronto, um filme recente português, medieval, passado da Idade Média. E então a forma de porem um ator a soar como um português medieval foi arranjar um ator galego que falou em português. E funcionou lindíssimamente. Não sei quem, mas funcionou lindíssimamente. Ou seja,
há espaço para fazer coisas muito bonitas, não é? Para jogar com estas dificuldades. Mas, assim, vender ao público um texto galego impresso sem ser traduzido, é preciso que os portugueses se tornem muito mais cultos e muito mais inteligentes do que são. Mas aí, tu não podes escolher os vizinhos que tens. Nós somos os teus vizinhos. É connosco que tens que viver. Para podermos introducir novos argumentos ou resolver alguna dúbida que o público poida ser participante tamén desta mesa, non? Abrese unha quenda, unha rolda de intervencións que se pide que sexan o máis breve posible as preguntas concretas e tamén as respostas se son oportunas. Entón, Quique tiña a palabra pedida. A verdade é que non sei se vou facer preguntas, pero por alguna cuestión, sí. Máis que nada, pido a palabra un pouco por alusións, aproveitando os comentarios do amigo Ivo ao título que puxen eu, non? Da sesión. Utilizando termos que efectivamente tiñan un certo carácter provocador, pero que tamén o seu uso responde ás dificultades que acabas de mencionar, concretamente o termo de lusofonía. Por unha parte está posto porque efectivamente se poñemos luso brasileiro estamos excluindo os africanos. E por outra parte está posto tamén para suscitar unha reflexión como do tipo que se desenvolveu aquí agora. Non? Eu penso que nas intervencións dos tres pairan algunhas cuestións que son realmente de tipo xenérico, que teñe un pouco que ver co enfoque que eu pretendía desta sesión como deseñador do programa, que está un pouco no título, que Galicia no espazo cultural e simbólico da lusofonía. Eu quería un pouco sacar o debate da discusión tan prolongada e tan profusa sobre a ortografía, non porque esta sexa impertinente o asunto, mas porque se pode considerar o asunto tamén non colocando isto no primeiro plano, non? Que efectivamente como se acaba de facer agora aquí. Claro, se intentamos abordar o asunto de outra maneira, non colocando esta cuestión ortográfica tan debatida pues como previo e como central do debate, pues unha maneira é apuntar ao plano do espazo cultural e simbólico, porque eu penso que no trasfondo das intervencións das tres, e sobre todo desta última rolda, está a cuestión da, por unha parte, a creación de espazos culturais como un proceso dinámico. En eso eu suscribo o que dixo Elías, non porque vos non o dixeras, pero Elías dixo explícitamente. Fuxir dunha concepción puramente estática e pensar que son procesos de creación de espazos e que eses espazos se crean, se reforzan, se dilúen, se modifican a través da acción dos actores que están participando nese espazo. E isto no terreo no que estamos a movernos pasa, primeiro, penso, por o coñecemento, este duplo movimento que en francés soa tamén de connaissance e reconnaissance, que non soa tamén en galego, pero que temos que traducir coñecemento e recoñecemento. Eu creo que hai unha cuestión de fondo que o coñecemento que é o que posibilita o recoñecemento. Que hai a necesidade de que produtos culturais, produtos de todo tipo, entre eles culturais, nomeadamente, intercambios de persoas, de iniciativas, permitan un maior coñecemento mutuo. O maior coñecemento mutuo de os axentes que podemos levar nese espazo debe dar paso a un recoñecemento mutuo. E non podemos, ademais, aspirar ao recoñecemento se non hai un previo coñecemento. E vou explicar uno moi ben agora. Se a mí un falante de teme pasado en Portugal, pedir a xave do meu cuarto nun hotel, eu que vou pedir a un porteiro dun hotel se non é a xave do meu cuarto? Non me entendían. Pero non porque non entenderan a lingua, é que non me coñecían, non me recoñecían. Así que non hai un problema tanto lingüístico como un problema previo de coñecer, existen os galegos que falan máis ou menos así, e eu recoñezos como tales. Entón, do coñecemento nace o recoñecemento. E o recoñecemento pode imaginarse nunha articulación do espazo, tamén como decía ahora Rosario, en rede. Eu creo que temos que fuxir dunha visión, tamén o decía Ivo, de outra maneira,
dun espazo lingüístico xerarquizado, monocéntrico, e ese é o perigo que eu vexo o acordo ortográfico. Eu, por unha parte, entendo que o acordo ortográfico luso-brasileiro é oportuno en moitos sentidos. A min, a única resalva que a min levanta, que lle vexo, é se detrás desa concepción non está unha visión monocéntrica dese espazo. Volver a unha cuestión que a nós non nos favorecería, francamente, os galegos. Eu creo que para a circulación do galego nese espazo, para, non digo a integración, como yo era exagerado, pero para que o galego circule de alguna maneira nese espazo con certa fluidez, é moi importante que ese espazo sexa policéntrico, que ese espazo sexa construído sobre o recoñecemento da diferenza, e tamén o indicastes vos. E, por tanto, que poidamos ter, efectivamente, unha visión, ou integrando o que decides vos, dinámica, en rede, e non xerárquica, e non monocéntrica. E eu creo que en eso pode facilitar moito as cousas. A min, unha vez que publiquei un artigo nunha revista que se chama Anuario Internacional de Comunicación Lusófona, alguén me preguntou, entón ti és lusófono? E eu contestei, si eu non teño que operarme de nada, e a mí me recoñecen como lusófono, pois eu son lusófono. Non teño ninguna pega en seguir sendo como son, e ademais ser lusófono, por que non? Non sei se iso pode dar pé a seguir co debate ou unha outra intervención. O que quería dicir é que, nese sentido, a obediencia que debemos ter ao discurso, penso que é importante, do profesor Ivo Castro, claro, fixo que tivésemos que responder a esas propias expectativas que o texto colocaba. Eu, certamente, tentei, posiblemente con pouca fortuna, enunciar algúns principios que me parecen fundamentais para interpretar isto e falar en termos de planificación cultural, que a mí é o que me interesa. O único que eu quero dicer é que, como principio, non se trata de se somos iguais ou diferentes. Eu sou diferente a un portugués, claramente, como son diferente a un brasileiro, como son diferente a cualquier deles. Eu síntome, galego. E síntome galego porque foi algo que elaborei ao longo de moitos anos e continuo elaborando ese propio elemento, e máis no noso contexto. Eu, cando falo de planificar, precisamente falo diso. Creo que o goberno galego está perdendo unha magnífica oportunidade, por exemplo, na relación con a lusofonía, na súa planificación de dar a coñecer, nos esquemas en que estamos falando. Teño unha discrepancia obvia en todo isto. Considero que os instrumentos que nos temos son precarios, moi precarios, frente á unidade fundamental que o resto dos parceiros desa rede teñen. Teñeno en termos de escrita e de concepción. E por iso eu defendo unha alternativa que nos poda conducir a unha maior felicidade, digamos, neses objetivos. Eu podría aquí preguntar, por exemplo, como é percebida a norma da Real Academia Galega en Portugal ou no Brasil. Escrita, posiblemente, pois non sería a mellor percebida, máis que, como algúns aproximacións que algúns estamos facendo precisamente con inquéritos nesta liña, pois que ali hai algo que quase, portugués, etc. Ben, isto non sería máis que, e ao mesmo tempo que castellano, non sería máis que impresionismo. O debate está, queremos ter unha planificación forte con a lusofonía? Eu penso que a resposta é sí. Nos podemos ser, e xa vou entrar, con todo respeito para Portugal, podemos ser cabeza de ponte da lusofonía na Europa? Creo que sí. En termos de industria cultural, penso que sí. Interesa nesa relación con Portugal? Moito. E con Brasil? Moito máis. Claramente. E cos elementos en Brasil e de África? Pois posiblemente máis. Significa iso que a nesa relación bilateral con Portugal hai que esquecer? En absoluto. Creo que hai que fomentarla. Temos instrumentos bastantes para iso? Eu entendo que non. E a historia está demostrando que non. Ainda que temos unha chave que, ben polida, pode facilitarnos iso. Son esquemas que supoño que ficarán para outro debate outro día, que eu penso que habería que colocar. Eu penso que a mellor e a maior o mellor instrumento de integración, de crear un espazo cultural, é a unidade ortográfica.
O reintegracionismo non está en contra da diversidade. O que defende é a unidade ortográfica, mas a diversidade fonética, léxica e inclusive morfosintática, sempre que se chega a unha unidade ortográfica, como pasa no mundo da hispanofonía, pois é unha cousa que respeta a diversidade, as peculiaridades, mas para a comunicación escrita temos un código estándar común. Entón, eso é compatible ca diversidade, non? Depois, porque os portugueses están de costas viradas, como din eles, a cualquier relación e apoio do reintegracionismo e do lusismo galaico? Porque teñen medo a inserirse nos asuntos internos do Estado español. Porque non queren saber nada da identidade galega, porque, en certo modo, é como ter un déficit de identidade nacional, porque a súa identidade nacional coincidiría cunha parte de España, Galiza é parte de España, logo parecería que teñe menos identidade nacional. Cando iso reforza a súa identidade nacional, porque a súa identidade nacional é a da nación cultural galego-portuguesa, que na Unión Europea teria moito maior peso se estuvera unida, porque son 2.700.000 galego-falantes cidadãos de un certo nivel cultural que forman parte da Unión Europea, e iso reforzaría a presencia lingüística do portugués na Unión Europea, que o convertiría en, despois do neerlandés, pois a unha das linguas máis faladas, non? Das que non son das grandes linguas do punto de vista demográfico. Hai unha responsabilidade dos portugueses, das autoridades portuguesas, de non apoiar o reintegracionismo, porque, aínda que tenga unha dimensión política esa cuestión, é unha cuestión fundamentalmente cultural. Poden defender a unidade lingüística, unidade ortográfica, sin que ter medo ser acusados de inserirse nos asuntos internos do Estado español. Outra cousa, cando os portugueses lle falamos en galego, como a eles lle recorda unha especie de portugués aldeao, ou tras Miñoto, ou tras os montes, ven que ese non é o portugués padrón, culto, e entón, como eles coñecen mellor o español, debido á influencia do turismo español, pásanse a falar o español, pero porque ven no galego unha especie de portugués da aldea, non? Entón, en contra do que dicía Rosario, non é por un complexo de minorización que nos queremos achegar ao mundo lusófono para ser máis, porque non somos unha lingua minorizada, pero é unha lingua que ten unha dimensión internacional, e nos debíamos de aproveitar ese facto para reforzar a presenza do galego e para defender o galego frente á hexemonía do español. Entón, iso non minoriza o galego, non é produto dun complexo de inferioridade, é que somos conscientes de que a nosa lingua, aínda que estexa minorizada no noso país, no noso territorio histórico, é unha lingua internacional, e debíamos de explorar esa posibilidade. Xa quixeron os cataláns ter a súa lingua oficial, que a súa lingua, o catalán, fora oficial do Estado francés, como xa veríamos que aproveitarían ese facto para reforzar o catalán frente ao español. Bueno, só quería engadir un par de reflexións. Primeiro, que creo que tamén o concepto de lusofonía, entendido no sentido da francofonía, por exemplo, podría ser unha entidade máis ben abstracta, pero que sí recoñece que hai máis unidade entre Galicia e Portugal que entre, que hai unha cercanía e que hai algo que a xente se identifica, que se pode identificar. Agora, a cuestión do reintegracionismo, que, bueno, creo que xa se ten dito todo sobre ese tema, sempre volvemos ás mesmas discusións, pero que creo que sempre se fala da cuestión reintegracionista como se fose unha alternativa concreta neste momento. Eu creo que estamos vivindo nunha democracia na que non se pode decir sobre esas cuestións así porque eu queira decir sobre elas. É unha democracia na que hai forzas políticas e na que hai un xogo de poderes. E na que hai unha democracia na que hai un pobo que non quere o reintegracionismo. Sen máis, non é unha posición maioritaria en Galicia. Eu quero que... Eu estou totalmente convencido de proponho que se faga propaganda política e que se intente convencer os galegos de que esta opción sexa a mellor para Galicia, e despois se a maioría está en favor, pois entonces que sexa así. Pero non é, estamos falando disso como se fose unha discusión de decidímolo ou non. Non se pode decidir así, non o pode decidir nin vostedes nin outro.
É unha cuestión de longo prazo e parece que eu non vexo que nestes últimos 25 anos ou nestes últimos deste Rodríguez Lapa ou deste finais do século XIX que se comezou a plantexar esa opción que se teña feito realmente ou digamos que se teña fomentado das ferramentas políticas necesarias. E se non é así, pois entonces é unha opción que simplemente non ten posibilidade. Ben, a ver, sí. Hai dúas palabras pedidas máis no público, entón, moi brevemente, para podermos rematar, claro, con moita brevidade, e agradecer as respostas tamén con brevidade, non sei, Rosario, se queres... Bueno, damos de paso antes ás dúas preguntas e despois unha última quenda da mesa. Hola, son José Ramón Pichel. Eu que quería preguntar, bueno, antes quería facer unha reflexión, concordo bastante co apuntado co profesor Montagudo. Creo que analizou, bueno, non sei se analizou ben, pero polo menos eu concordo, non? Eu o que vexo é que estes debates sobre cal é a nosa posición dentro da lusofonía, cara onde debemos ir, creo que van un pouco máis lentos que a sociedade, non? Polo menos en certos dominios da sociedade. Estou falando do dominio onde eu traballo, que é o tema, o sea, o campo tecnolóxico, non? No campo tecnolóxico pode ser, se callar, porque a xente que traballa na tecnoloxía normalmente non son lingüistas ou filólogos, pois estánse dando pasos realmente grandes dese relacionamento, dese coñecemento e dese recoñecemento, non? Estou falando, por exemplo, dunhas xornadas que houve ano pasado en Porriño, galego-brasileiras de software libre, no que se non había ningún tipo de preconceito, ali o galego, chamalle galego, chamalle brasileiro, chamalle portugués, fluía sen ningún problema, todo o mundo se recoñecía como pertencente ao mesmo mundo e mesmo, o máis importante, que se xeraron unhas dinámicas que están frutificando agora pois, no desenvolvemento mesmo do Open Office, non? Donde Galiza está tendo unha parte importante co Brasil niso. Entón, nos campos da tecnoloxía ou todos o dominio das redes, o que estades falando de redes, iso está a pasar agora, nestes momentos. Entón, vos pensades que isto que xa está a pasar no campo tecnolóxico, que límites hai noutros campos para que isto non se poda dar? Quer dizer, cale o que vos priorizaríades para ter esa relación Galiza-Lusofonía? Damos a última palabra que tiña pedida aquí, que para... Ben, moi brevemente, porque realmente preferiría que contestasen eles tamén a última pregunta, pero eu volvo ao inicio da intervención do Xoi Ivo Castro, situando que a lusofonía, porque claro, si non se trata de adherirnos en etiqueta. Unha etiqueta non significa nada, é dicir, unha etiqueta non é nada, é dicir, a que nos queremos adherir? Vamos a ver, eu creo que volvo ao que se dixo aquí o que eu comentaba sobre a rede de, non? Sobre a última parte da miña intervención preguntando se pola reciprocidade non faría moito máis outro tipo de medidas que se moverían no ámbito cultural máis que no lingüístico. Máis que unha falsificación lingüística, por así decirlo, non? Eu pregúntome si sobre a eu creo que indispensable correspondencia entre Galicia e Portugal, entre Galicia e Brasil, por non falar de outros países de que nós temos menos relación, porque un galego ten máis con Capetón que con a costa de Angola, quero dicir, se non fan moito máis outro tipo de medidas para crear mesmo un campo de coñecemento mutuo, para crear unha correspondencia mutua, para un interés, para que ese coñecemento permita unha maior circulación de produtos culturais, etc., que ese outro asunto da lingua, da unidade lingüística. E pregunto, hasta que punto a pretensión reintegracionista que moitos galegos falantes, porque non todos os defensores da lingua son castelán falantes, moitos galegos falantes sentimos como unha agresión a min, la lengua que non me la toque.
Quer dizer, esa agresión lingüística que nos sentimos moitas veces cando se ponen sobre a mesa estes reintegracionistas que nos están dicindo o que ti falas tampouco vale, isto hai que cambiarlo por outra cousa, non está pechando esa relación natural que nós tiñamos que ter coa cultura portuguesa moito máis asentada e moito máis fluida. Pois eu creo que está xogando en contra. E ti falabas antes en termos de relación con Brasil. Decías, a nos interesa o potencial de Brasil, interésanos mesmo en termos económicos, en termos de presenza no mundo, de ser cabeza de o que sexa, unha relación con Brasil, son moitos máis falantes, é un mundo máis poderoso en moitos sentidos. Pois eu creo que o discurso do monolingüismo luso é un freo para esas posibilidades de relación Galicia-Portugal. Non lles podes pedir aos brasileiros que paren a súa reivindicación legítima de diferencialismo lingüístico con respecto ao portugués metropolitano europeo. Porque é pedirles en falso, é pedir algo que vai en contra do impulso que hoxe é mayoritario en Brasil. As redes que decías ti, eu non sei, aseguro che cos filólogos levamos moita andadura de intercambio fluido mutuo entre filólogos portugueses e galegos de hai décadas en que sempre intercambiamos, coñecémonos, traballamos xuntos, prestámonos asuntos, hai unha relación fluida. Os filólogos galegos e portugueses entre nós nunca tivemos este tipo de problemas, pero nos sabemos que o que fan eles, que o que estudian eles, sobre que lingua escriben eles, e eles saben sobre que lingua escribimos nós. E sabemos que son dúas. Repito que se son unha, dúas ou seis, pareceme decir, unha discusión nominalista. O sea, no sé, en fin. Eu, máis para acrescentar, en fin, alguna cousa máis ao dito, eu creo que un dos grandes problemas do estatismo a que eu me refiro está, entre outras cousas, na profunda filoloxización que a identidade galega ten. Na profunda filoloxización que nos impede ver dialécticamente as realidades, ¿no? De cualquier ponto de vista. Isto ten a ver tamén con outros instrumentos identitarios que están no repositorio tamén na bagaxe cultural, ou da lingua galega, nese repositorio galego que poden ser importantes activos de relacionamento. Os brasileiros non percebo que estexan por un diferencialismo lingüístico, e en todo caso direi dúas cousas. Se os tivesen non estarían demostrando querendo un acordo con Portugal, por certo, cunha serie de elementos que non constituen a columna vertebral do relacionamento lingüístico entre as diferentes comunidades, sen dúbida. Non están. E, en todo caso, non se trata, entendo eu, de xogar a ese nominalismo, senón de ver as posibilidades que podamos ter. Por outro lado, e por último, respondendo á pregunta que facía, claro, hai unha segunda parte. Con que instrumentos tecnolóxicos se actuou, por exemplo, nese encontro? Eu quería tamén ver quais son os instrumentos que están en xogo, porque precisamente son aqueles non presididos por un a priori filoloxista nem por cualquier barricada, senón por a vontade dun certo acordo. E para acabar, en fin, para acabar para a miña parte, claro, eu diría o seguinte: esa é unha realidade extremamente dinámica e non submetida directamente a determinados poderes públicos de cooptación e de centralidade no sistema cultural galego. Ese é o grande problema. E cando se desmontaren os sistemas de cooptación do sistema cultural galego e os seus amparos e correlatos na homoloxía política, é posible que aparezan non só novas alternativas. Non é un problema de novas alternativas, senón novas posibilidades de planificación dialéctica, as que foren.
as novas posibilidades de planificación que hoxe están tapadas, que hoxe están obturadas por un sistema que ven sendo igual a sí mesmo nos últimos, polo menos, 40 anos. Bueno, a ver, ainda que en principio tiñamos pechada a rolda de intervencións por autoridade, damos ya a última palabra aquí que é pecha Ivo. Parece un entender lo que na intervención anterior de Elías que dixetes que Ivo estaba defendendo ou estaba apoiando o movimento contra o acordo ortográfico. Parece un entender que tiña posicións contra o acordo ortográfico. No, eu que precisamente, como me parece entender eso, quería aproveitar para pedir que aclarase iso. Porque... E desmentir algunhas páxinas web, en todo caso. Sí, porque, claro, é un asunto que está aí. Oye, ben, para pechar xa damos ya entón, a última palabra a Ivo Castro. Ainda bem, essa tinha empezado. Pois, eu não percebi muito bem, mas tu disseste que eu tinha posições contra o acordo ortográfico, não é? Sim. Eu sou linguista. E há um parágrafo que define no meu texto o que os linguistas fazem. Ou seja, consideram que estão acima desses problemas. Eu não sou contra o acordo ortográfico. Não disse isso no texto que tu leste, nem em nenhum texto que tu tenhas lido meu em relação a este acordo ortográfico. Não sou, não, senhor. Eu acho que a oportunidade de recuperar este acordo ortográfico que estava completamente esquecido e que não fazia falta, a oportunidade foi condicionada por calendário político brasileiro estritamente. E Portugal está a ser pressionado politicamente para aderir a uma iniciativa que não é sua, no plano político, no plano dos governos. Por isso, a oportunidade parece-me pouco interessante, mas quanto à eventual entrada em vigor dele, não me incomoda absolutamente nada se for feita com cautelas e se preservar a manutenção dos laços que atualmente existem com os países africanos. Portanto, trata-se de uma calendarização que tem de ser cautelosamente executada. E mais, se for executada, o que acontece? Eu não sei se leram o acordo que está assinado, este que estamos a falar. O resultado dele é haver no Brasil, em Portugal e nos outros países, não uma, mas várias ortografias. Várias, não uma ortografia brasileira e não uma portuguesa. Em várias regiões do Brasil será possível brasileiros escreverem de maneira diferente, se pronunciarem certos sons de maneira diferente. Em Portugal, o critério para eu escrever ou não escrever uma consoante antes de outra consoante, é eu dizê-la ou não dizer. Eu digo uma facção política, mas digo faccioso. Eu digo um C, na mesma raiz latina, eu digo um C no adjetivo e não o digo no substantivo. Eu tenho o direito, vou ter o direito, vou adquirir o direito de escrever facção sem C e faccioso com C. Se acharem absurdo, eu também acho. Mas é isto que a nova ortografia vai permitir fazer. O resultado é este. Vai haver uma proliferação de grafias, todas elas oficiais. É ridículo. É. Mas tem alguma utilidade? Tem, sim, senhor. Que é o de nos colocar em pé de igualdade, afinal de contas, com quem? Com os ingleses, não é? Porque toda a gente que está contra a ortografia diz: ah, os ingleses escrevem, os americanos escrevem assim e os ingleses escrevem assado. E não morre ninguém. Nós, aplicando este novo acordo que vem aí, vamos poder fazer o mesmo e vamos descobrir que não morre ninguém. Ou seja,
vamos entrar, e os promotores e os defensores do acordo até agora ainda não apontaram para esta característica, nem para as consequências dela, espero que tenham reparado. Os defensores, ou melhor, o que vai acontecer é que vamos entrar num período de um certo polimorfismo ortográfico que terá, por consequência, tornar irrelevante a solução ortográfica que cada um de nós usa. Porque não é comandada pelo Estado, não é comandada pela norma, mas é comandada pela pronúncia da nossa família ou da nossa mestra de instrução primária. Vamos entrar numa nova era menos normativa do que até agora. E quando isso estiver a acontecer, grandes temas de discussão, se calhar, perderam a razão de ser. Por isso, eu, Elias, estou ansioso porque ele entre em vigor. Porque daqui a uns anos não vais ter razões para discutir comigo. E, portanto, estaremos... Será uma pequena daquelas contribuições, como a vossa, como a dos filólogos, como a dos médicos que estão cá, a dos estudantes que... Não, os estudantes... Os da medicina. Os de medicina, não é? Bom, como essas pequenas trocas, que deviam multiplicar-se, como a dos portugueses que vêm meter gasolina do lado de cá, etc., que são o que constitui o viver em comum num canto da Europa nosso e que é desejável e que pode ampliar-se. Se tiver brasileiros, ainda melhor. Não tenho a certeza que venha a ter, porque os brasileiros não estão a olhar para a Europa muito. Os brasileiros estão a olhar para a Califórnia. Estão a olhar para a Silicon Valley. É para lá que eles vivem. É lá que eles têm a mente, o espírito deles. Entre Portugal e Brasil, entre Europa e Brasil, há uma total e crescente diferença. Bom, se é total, não pode ser crescente. Diferença de mindset. Bom, e isso é que vai, em última análise, resolver as questões da lusofonia. Ben, entón, sen máis, damos por rematada esta mesa. Agradecemoslle profundamente a Ivo Castro a súa presenza, a súa intervención coa preparación desta conferencia, aos retrucantes Rosario Álvarez, Elías Torres, tamén, claro, a todos os participantes, e damos por finalizado entón este foro. Moitas gracias.